Rapaz, é só buraco. Olha isso aí. Meu amigo, esse é o Rio Grande do Norte. Eita danado, que beleza. E porque agora ficou melhor. Eu comecei a filmar depois do trecho que tava ruim mesmo. Olha, aí ó. Olha aí a presença. Diga aí que beleza. Pessoal, olha isso aí. Mas aqui fica melhor. Que vergonha. Que vergonha. Olá turma, canal Drone Botiguanária, pessoal. E hoje, como vocês viram aí, rapaz, pra chegar aí foi uma novela, viu? RN-104, essa estrada que tá aqui embaixo, a gente passou um perrengue danado aí. Vocês viram, são 21 km de estrada de buraco. Foi pra ir e pra voltar, né? Então foi bem difícil, pessoal. Eu espero que os governantes possam, de repente aí também ver esse vídeo e vários outros que já surgiram, posso realmente ajeitar, consertar essas estradas, porque é impossível trafegar desse jeito. Beleza, turma? Mas vamos voltar aqui, vamos se adeter aqui a Pedro Avelino, hoje esse município que está chegando por aqui, para tentar mostrar para vocês de uma forma bem legal. Beleza, pessoal? Pegando aqui os dados do IBGE de 2021, a gente tem aqui uma população de 6.591 habitantes, né, há 3 anos atrás. Não sei quanto é que está hoje, talvez perto de 7 mil, não sei. E a área territorial de 952 km², ou seja, é um município bem grande, uma área territorial extensa. Ok, está a 758 km de Natal e a fundação do município aconteceu aqui em 1948. A gente vai falar um pouco da história para vocês, mas ao mesmo tempo vai fazer um sobrevoo aqui sobre a cidade. Vocês vão lendo cada cantinho aí, cada detalhe aqui de Pedro Avelino hoje no canal. Beleza, pessoal? O IDH aqui deu de 0,583, considerado baixo, né? O que dá geralmente na média em todas as cidades aqui do estado. A altitude aqui é de 95 metros, o qual é mais ou menos a média geral aqui do estado, né? Que está ali entre 50 até 300 metros. Difícil as cidades que estão acima de 300, mas tem várias também. E aqui a gente chega, pessoal, numa praça muito bonitinha, que é a Praça José Alves Câmara, que tá ali, ó, pessoal, muito bem ornamentada, muito bem cuidada. Gostei bastante, viu? E vamos voando com o drone aqui, falando para vocês também da história aqui dessa cidade, desse município. Tudo começou lá atrás, né, muito antigamente, porque quem não sabe, aqui antigamente a capitania foi doada pela coroa portuguesa ao donatário João de Barros, e depois ele dividiu em várias sesmarias, e essa aqui foi concedida ao coronel Antônio Barros Bezerra. Beleza, turma? A gente está chegando aqui na igreja matriz aqui da cidade, que é a igreja matriz São Paulo Apóstolo. Tá bem bonitinha ali essa igreja, tem uma praça aqui na frente também, bem bacana. Olha ali, pessoal, cidade tá bem tranquila aí, pouco movimento na cidade. Até achei uma cidade assim bem pacata, né? Você anda pela cidade aí, vê poucos carros trafegando. Mas a igreja tá bem cuidadinha ali também. A igreja típica católica, né? Sempre uma torre na frente, as portas embaixo. Ok, turma? Vou dar um giro aqui para vocês poderem ver os lugares aqui pitorescos
diferentes aqui de Pedro Avelino. Dando prosseguimento na história, pessoal, a pessoa que foi concedida aí, o coronel Antônio Barros Bezerra, acabou aqui arrendando essas terras para quatro irmãos portugueses que aqui vieram e viveram. Aqui, aqui embaixo a gente pode ver aqui a Praça Cônego Antônio Antas, se não me engano é bisavô do meu amigo Marcos Antas, com o qual a gente bateu um papo ontem longo, falando aqui de Pedro Avelino, conversando os detalhes aqui da cidade, e ele me comentou isso aí. Beleza, turma? Vamos voar aqui com o drone, vamos dando andamento, vamos falando um pouco ainda mais da história para vocês. E depois chegaram aqui muitas outras famílias, 10 anos após, o qual aí realmente deu início ao povoamento. Beleza? Aqui tinha outro nome, o povoamento chamava Gaspar Lopes. E a gente vai vendo também que em 1876 foi quando surgiu a primeira escola aqui do município. Em 1912 foi feita a primeira feira livre, né? Foi criada. Em 1916, erguido aqui a capela de Santa Luzia. E em 1920, a construção do mercado público, né? Falando a cronologia dos fatos que ocorreram aqui em Pedro Avelino. Beleza, turma? Aqui embaixo, onde tem esse ginásio poliesportivo aí, é uma escola estadual, professora Josefa Sampaio Marinho. Estou vendo as informações aqui pelo Google Maps, né? Sempre pego muita informação por lá e passo para vocês. Ok, turma. E dando sequência aqui na história ainda, em 1921, o município que mudou, na verdade, o nome. Saiu de Gaspar Lopes e foi colocado o nome para Epitácio Pessoa, em homenagem ao presidente da República na época, né, qual ele concluiu aqui o ramal que vinha lá de Lages para cá. Ok, turma, da Estrada de Ferro Central do Rio Grande do Norte. O município se desenvolveu muito, né? Houve várias melhorias aqui na forma de viver do povo. Ok, realmente houve uma expansão na produção agrícola, no comércio. Então foi muito bom a Estrada de Ferro. Pena que depois tudo isso foi abandonado, foi largado, né? E não mais teve trem para cá, para Pedro Avelino. Ok? Em 1938, foi elevado a distrito, aqui Pedro Avelino. Em 1948, conquistou aí a sua independência política, se desmembrou do município de Angicos. E a gente vai dando sequência aqui no voo e vai contando a história para vocês. Esse nome Pedro Avelino foi em homenagem ao jornalista do município lá de Angicos. O nome dele era Pedro Celestino Costa Avelino, beleza? Desde 1923 passou a ser chamado então Pedro Avelino, essa região, esse município do estado. Ok, turma, estou contando a história toda para vocês entenderem, né, os fatos. Eu gosto sempre de relatar muita informação porque fica curioso de ver, você saber o que aconteceu aqui ao longo do tempo, né? Já que muita água correu por debaixo dessa ponte, até ver o que a gente tá vendo aí hoje. A gente aqui no canal traz muita informação, como sempre. Beleza? A gente vai prosseguindo aqui. Um determinado momento aqui eu vi uma caixa d'água ali do lado esquerdo. Vou tentar chegar lá para vocês verem, tá muito bonita ali. Aqui já é a saída da cidade. É a RN-263, o qual vai lá para Afonso Bezerra. Beleza? Vamos tentar chegar lá nessa caixa d'água. Achei que ela tá bem branquinha ali, é? Achei num lugar isolado. Vamos tentar ver de perto ali essa curiosidade aqui de Pedro Avelino. Essa cidade, para quem não sabe, já foi o maior produtor de algodão aqui no estado, o algodão Mocó. Teve uma produção muito grande aqui. Infelizmente, na década de 90 surgiu a praga do bicudo e acabou com a produção no estado todo, por completo. Praticamente foi dizimada a produção de algodão, né? Tem o símbolo da KN, é quem fornece água aqui para o Rio Grande do Norte todo, né? Como também é o caso da COSERN, com a energia. E eu também fiz aqui uma pesquisa, né? Pelo menos eu entrei
aqui no site da prefeitura, vi que lá tinha várias ações, né? A parte aí do centro cirúrgico recém-inaugurado, que foi feito aqui na cidade aqui de Pedro Avelino. Também houve uma ação de combate aí à dengue, atendimentos médicos especializados, serviço de corte de terra, o qual aí os agricultores são beneficiados, e a Secretaria de Educação também com o programa Escola Saudável. Na verdade, teve várias outras coisas que vi aí também, a entrega do peixe aí no período da Semana Santa. Enfim, pessoal, bastante coisa. A prefeitura, pelo menos lá no site, a gente viu, né? Aqui tem o ginásio poliesportivo municipal. Tá ali faltando parte do telhado aqui na frente. Não sei se estão concluindo, né? Estão fazendo a obra ainda. Ou por que tá desse jeito. Mas é isso, pessoal. Me diga aí o que você sabe de Pedro Avelino. Você já passou por aí um dia? Você tem algum parente que mora aí? Ou de repente você trabalhou em Pedro Avelino? Deixa aí nos comentários, pessoal. Fala aí o que você sabe desse local aqui no Rio Grande do Norte. Um local o qual já foi aí um super produtor de algodão aqui no estado, hein? Realmente triste a gente não ter mais essa produção. Beleza, pessoal? Vou deixar vocês curtindo um pouquinho o som aí agora. E daqui a pouco a gente retorna. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham conhecido um pouco aqui do município de Pedro Avelino. Comente, curta e compartilhe, pessoal. Se inscreva no canal também, vocês ajudam muito quando vocês dão essa força aí pra gente, essa moral. Valeu? Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. E seja breve, se Deus quiser. Tchau, tchau.